Olá, bem-vindo, bem-vinda. Eu sou o Rogério, venho aqui com uma novidade sobre o concurso da SAP. Neste concurso eu participei aqui como oficial administrativo. A SAP é a Secretaria de Administração Penitenciária. Foi um concurso feito em 2018 pela banca MS Concursos e é um concurso que até o momento não chamou ninguém, nem o primeiro colocado foi convocado ainda. Mas o concurso chegou ao prazo de 2 anos e foi prorrogado. Esta é a novidade que eu tenho para você. Não é tão novidade assim, pois saiu no Diário Oficial do Estado do dia 4, mas eu venho comentar com você que pode ser que alguém não saiba e também eu vou informá-los a respeito de todos os cargos com relação à vacância. Vou falar os cargos existentes e os vagos de todos esses cargos que foram, tiveram a prorrogação no edital, tá certo? Então vamos aqui ao despacho do secretário, tá? Da prorrogação do concurso. Despacho aí do dia 3 do 6. Tá lá, prorrogando. À vista da informação CS-016-2020 do Departamento de Recursos Humanos, por 2 anos, o prazo de vigência do concurso público para provimento de cargos de agente técnico de assistência à saúde, psicólogo, agente técnico de assistência à saúde e assistência assistente social, agente técnico de assistência à saúde, terapeuta ocupacional, analista administrativo, analista sociocultural ou pedagogo, oficial administrativo, técnico de enfermagem, enfermeiro e cirurgião dentista. Aqui se refere o edital de abertura de inscrições em instruções especiais 08/2018, homologado conforme despacho de 5, publicado em 6/7/2018. Então, completou aí 2 anos e o concurso está sendo prorrogado por mais 2 anos. A notícia é boa e ruim ao mesmo tempo. A notícia é boa, pois o concurso continua vigente. É ruim, porque até o momento não teve nenhuma convocação. Isso não é muito interessante. Esperamos que o concurso vá para frente, mas realmente o ano está um pouco complicado. Conforme prometido, vamos olhar aqui a relação dos cargos. Olha só, agente técnico de assistência à saúde, psicólogo, assistente social e terapeuta ocupacional. Tá os três aí juntos, tá? Vale lembrar que essa informação é recente, é de 30 de abril que saiu essa relação de cargos vagos. Para este cargo, 734 cargos vagos. O total no quadro é de 1.294. Então, déficit é de 56%. Você vê aí 734 cargos vagos para os três, mas se você divide esses 734, dá ali 245. Então, podemos deduzir que é 200 mais ou menos para um cargo, 300 para o outro. Enfim, ainda é muito alto o déficit, mesmo dividido em três. Analista administrativo, 106 cargos vagos. O quadro total é de 225. O déficit é de 47%, quase a metade do quadro. Analista sociocultural, pedagogo, 8 cargos vagos. O total no quadro é de 17, um déficit de 47%. Esse tem pouquinho de cargos no quadro. Oficial administrativo, 1.733 cargos vagos, o total no quadro de 3.801, um déficit de 46%. Em 2019 eu fiz um vídeo igual este aqui e eu falei sobre o oficial administrativo da SAP. Na época eram 1.648 cargos vagos, aumentou mais 45, ou seja, de um ano para cá, 85 pessoas saíram do
do cargo, seja por exoneração, aposentadoria, que é o que mais acontece, aposentadoria no caso, ou morte. Morte é o que menos acontece, é mais aposentadoria. Então a vacância é de 85 por ano, em média, deste cargo aí oficial administrativo. Técnico de enfermagem, 491 cargos vagos, o total no quadro é de 510, o déficit de 96%, praticamente não tem técnico de enfermagem. Na SAP, a nomeação desses técnicos de enfermagem para ontem. Realmente, situação complicadíssima. Enfermeiro, 200 cargos vagos, o total no quadro é de 490, o déficit de 41%, muito alto ainda. Um déficit tranquilo que dá para levar, no meu entender, são de 10%. Não é o caso da SAP. Cirurgião dentista, 272 cargos vagos, o total no quadro de 390, déficit altíssimo também, 70%. E assim, o que eu acho que vai acontecer? Bom, o concurso foi prorrogado, vai aí até 2022, é isso? Junho de 2022. E este ano eu acho muito difícil, sendo sincero, ter nomeações. Porque veio essa crise, essa pandemia. Claro que a pessoa deve pensar, poxa, mas antes não tinha a pandemia e não convocavam. Pois é. E agora com a pandemia fica pior. E aparentemente a Secretaria de Administração Penitenciária está em último plano, tá bem lá para trás, tipo, né, a gente vai, o governo PC, a gente vai ajudar várias pastas, saúde, educação, até cultura, e a penitenciária, acho que, no meu entender, tá lá pro final das prioridades. Mas eu acredito que em 2021 comece a ter as primeiras nomeações. É muito preocupante, pois até o momento não teve uma nomeação sequer de nenhum dos cargos. Isso realmente é complicado. Eu ando acompanhando as notícias pelo grupo de WhatsApp, aliás, foi por lá que eu soube da prorrogação do concurso, eu não estava lembrando. E assim, as pessoas ficam meses sem falar nada, porque não tem nada, nada assim, notícias, alguma expectativa de nomeação. Realmente esse concurso está muito parado. Aí, entendo, no meu entender, em 2021 começa a ter alguma chamada. Se não chamar, eles têm que chamar no finalzinho, pelo menos, além de 2022, pelo menos o número de vagas que eles publicaram no edital. Se passou mais 2 anos, venceu e não chamou ninguém, mandado de segurança. Infelizmente, através da justiça que as pessoas vão conseguir a sua nomeação. Você que está dentro do número de vagas, se passarem os 4 anos e não tiver convocação, é direito líquido e certo. Você pode entrar com mandado de segurança e a secretaria é obrigada a nomeá-lo, tá? Eu fiz esse concurso, para quem de repente é novo no canal, não sabe, eu participei sim como oficial administrativo na região 30. E a minha colocação foi 143. Não foi ruim para uma inicial de 65 vagas, mas eu não imaginaria que e ficaríamos 2 anos sem nenhuma nomeação. E aí, faltando só 2 anos para terminar de vez o concurso todo, 65 para 143 é uma distância considerável até, né? Mas vamos ver o que que vai dar isso aí. Agora você deve pensar, ah, você vai assumir? Não sei, depende muito. Depende muito se vão me convocar um dia e que vaga vai ter. Dependendo da vaga, pode até ser que eu pense na possibilidade. Mas aí é outros 500 lá pra frente. Esta é a novidade de hoje, espero que tenha gostado. Até a próxima. Valeu!